quando eu penso nas alterações climáticas, eu sinto-me triste. Eu não imagino a minha vida sem natureza nenhuma. É estranho, é muito estranho e muito antinatural. There's no time to be comfortable now. We are already uncomfortable, we're going to be more uncomfortable when we don't have a good environment to live in. É até um ponto que vai colapsar. Às vezes é algo tão... sinto-me tão fora do controlo. E só pensar que me podem tirar o direito de ter filhos e o direito de criar uma família... é sufocante. São estúpidos. Completamente estúpidos. Mas neste momento o nosso planeta está severamente doente e nós temos que atuar para o salvar. E eles pensam, isto não vai afetar em nada, então não quer saber. E essa coexistência entre o ser humano e esses animais, se calhar não está a funcionar da melhor maneira por causa do egoísmo do ser humano. Políticos prometem e nunca cumprem. Eu acho que as empresas não estão a ser responsabilizadas o suficiente. O fim que nos aguarda não vai ter piedade. Vai ser rápido e eficaz. Vejo um mundo muito triste e muito pior do que está agora. Focos, destruição e o desaparecimento rápido do nível das águas. Se pensar muito futuro, penso que muitos recursos vão acabar. Nós somos a causa do problema, mas também somos a causa da solução. I want the laws to be changed. Gostava que houvesse cidades que não houvessem carros. Até para o meu futuro, aquilo que está-me a ser tirado. Temos espaços pequenos, não vai ser suficiente. Se tu estás neste momento a poluir o nosso planeta, não faças mais isso. O nosso planeta precisa de mais amor, não precisa de mais de dor. Façam o que for necessário. Era boa, nada de matar, nada de castigar, para fazer a diferença e para conseguir salvar o planeta. Eu disse, gente, fácil.